Hoje, Marta Aparecida consegue sorrir. O homem que a agrediu e violentou está preso em uma das celas da cadeia pública de Tupaciguara. Hoje me sinto mais tranquila e sinto que a justiça está sendo feita, né? E hoje posso dizer que estou feliz, só de ver, saber que ele está preso e vai pagar por tudo que fez, né? Aí eu me sinto mais aliviada. No dia 15 de março, Marta foi espancada por Wellington Cunha Neves, de 43 anos. Pelo fato de Marta dizer não à sua proposta de namoro. Ele ficou revoltado com isso, não sei. Não queria perder, parece, né? Porque para ele namorar comigo, acho que era uma questão de honra para ele. Porque ele já tinha falado, custar, mas eu vou te conquistar. Um dia não vai namorar. Depois de denunciar o agressor, Marta, que fora vítima, passou a esconder o rosto de vergonha e também por causa dos hematomas. Já o Wellington fugiu, mas conseguiu ligar para Marta pedindo que ela retirasse a queixa. Aí ele ligou a primeira vez, não pediu, né? Mas depois já na segunda ele pediu, foi até na próxima que ele ligou, né, para pedir de novo. Aí eu tive a ideia de gravar a ligação, né, mas foi até Deus que iluminou meu caminho, né? Eu pensei, vou gravar isso daqui. Aí fiquei ouvindo ele falar, falou várias vezes, pedia várias vezes, só que eu não falo isso, fala, retira a segunda questão, que a primeira questão eu pago. Ou seja, a questão da violência ele se dispunha a pagar, mas não a de estupro, porque ele sabe que o bicho pega na cadeia. Ele falou que já tinha procurado vários advogados, a hora que chegava nessa questão, os advogados nem pegavam a causa dele. Eu estava desesperado já, né? Que fosse assim, se eu cair lá com essa questão, eu vou ficar preso muitos tempos lá. Ao ser preso em Pires do Rio, no estado de Goiás, o Wellington enviou via celular uma mensagem para Marta dizendo: eu acabei de ser preso. Por favor, me ajuda, meu anjo. E na delegacia, na presença do delegado, negou ter agredido Marta e mesmo ter abusado dela sexualmente. Momento algum violentei ela. Momento algum. Portanto que, na raiva que eu tava, do jeito que eu tava ali, eu não tava com cabeça pra nada disso, não. Como é que eu vou pagar um trem que eu não fiz? Não existe eu pagar um trem que eu não fiz. É mentira isso. É mentira, totalmente mentira. Eu não fiz esse caminhão, nem casa, nem carro, nem nada pra ninguém. Por essa, o Wellington não esperava. A vítima gravou toda a conversa e apresentou o teor da mesma nossa reportagem. Pelo amor de Deus, tudo que é mais sagrado. Eu não estou sendo mais sagrado, eu não estou sendo mais sagrado, sabe? Eu estou sendo por Deus, tudo que é mais sagrado. Dá a chance de ver minha vida no santo, em paz. Deixa. Me fira a carinha, não. Deixa eu só perder o que eu tenho. Você já vai preso, capaz que fica, você arranja advogado, você sai rapidinho. Deixa eu só ter perda financeira, só não deixa eu perder minha vida, né? Imagina, tanto que eu tô sofrendo, imagina. Vai lá, retira o que eu tenho lá, deixa só o espancamento, retira o que eu tenho, só o espancamento, só. A gente depois faz uma besteira na vida da gente, que às vezes não tem mais volta. Mas eu vou vender o caminhão, eu não tô vendendo já, eu vou mandar um dinheiro pra você também, pra você, né? Esse tempo você vai ficar parado e tudo. Você começa a sua vida também. Marta disse que não desiste de ver o agressor pagar pelo crime que cometeu. Eu quero ver ele condenado, quero que ele tiver que pagar, ele tem que pagar, né? Por tudo que ele fez. Porque muitas vezes pensa, ah, vou ficar preso um pouquinho, sai e tá de boa, livre, né? Mas eu quero que tudo que ele tiver direito de pagar, eu quero que ele pague.